A prisão aconteceu por volta de 10 horas da manhã, quando policiais faziam ronda no bairro 13 dela. O acusado pilotava esta motocicleta quando foi abordado pelos agentes. Durante a abordagem, a polícia encontrou 2 pinos de cocaína, R$19 em dinheiro e alguns CDs. O acusado, junto com todo esse material e a moto, foram conduzidos ao primeiro distrito policial. A gente está conduzindo aqui para o DP para o delegado fazer os procedimentos cabíveis. Com relação à moto, você já tem informação se a moto é roubada ou se é dele mesmo? Não, somente o delegado vai fazer essa averiguação. Na delegacia, Marivaldo José Moraes de Oliveira disse ser trabalhador e que a droga era para seu próprio consumo. Trabalho de mototaxista, faço outros serviços, outros bicos. Mora aqui mesmo em Caxias. Marivaldo ficou na delegacia e ainda seria ouvido pelo delegado de plantão.